Ai, galera, e agora tem um aviso aqui para vocês. Olha, galera, a gente vai começar agora uma nova série chamada Minecraft Tutorial. Será a gente fazendo tutoriais aqui no Minecraft de como construir, de condições, de sistema de redstones e tal. Tal, galera. Ah, galera, e agora tem live todo dia às 6 horas. Sábados e domingos. Todo sábado e todo domingo vai ter vídeo novo às 6 horas aqui no canal. Aqui no canal. E agora, bora começar esse tutorial. E o tutorial de hoje será uma base. Não, uma fundação. De como construir uma fundação. Galera, essas fundações aqui que eu tô me inspirando aqui é fundação do modo SCPs. Dos SCPs. Pesquisa aí modo SCP. Pesquisa aí o modo dos SCPs. Que é um negócio muito louco. Muito louco, cachoeira. E não acredito que eu fiz essa piada. Eu não acredito. Ah, galera, eu tenho que me acostumar ainda usar o criativo. Eu tenho que. Olha só, galera. Vão ser daqui os blocos que a gente vai precisar. Não, essa porta aqui. Pra gente começar a construir. E a gente, galera, vai puxar um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9 blocos. 9 blocos. E a gente põe 1, 2, quebra esse botão aqui, quebra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui, pronto, 9. Agora tá igualzinho, 9 por 9. E a gente puxa pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Puxa 12 pra cá. E agora desce 11. 1, 2, não, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ah, vou puxar logo aqui, né? E vocês puxam aqui, tipo, como é que vão? Formando quadrado. Ah, pera aí, galera. Deu um lagzinho aqui rapidinho e agora voltou. Voltou, vocês puxam. E agora. Levanta. Pera aí, eu não tava contando. Deixa eu voltar e contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8. Não. Só 7. E agora a gente vai começar a fechar. Ah, galera. E. Olha. Ah, pá de bater no botão de voltar. Galera, eu tô apertando aqui no botão de pausa sem querer. Isso acontece, é normal. E agora a gente vai ter que levantar as paredes. Ah, galera, eu vou dar um corte. Quando levantar a parede, eu volto. Fala aí, galera. Voltamos aqui, olha só. Eu já terminei de levantar os muros. Deu um trabalho enorme, mas eu consegui levantar. E agora
Agora, galera, nós vamos vir pro detalhe da parede. Ai, por que eu não tô construindo o teto agora? E vocês vão perguntar nos comentários que eu não tô construindo o teto agora. É porque, olha, vai ter um segundo andar. Segundo andar. Talvez eu vou dizer que eu não vou construir agora. Vai estar conectado esse tubo aqui. Vai ser meio que bom, um tubo entortado. Meio que bom, entortado. Entortado que como se fosse pentar, pra tipo os bichos, pra tipo a fundação não. Tem uma fonte de oxigênio. Eu acho que eu vou. Mas só vai ser apenas desse lado aqui. Mas vai ser só apenas desse lado o tubo. Vamos fazer isso daqui, ó. Daqui, ó. Ah, ninguém vai ver isso, então. Ah! Ah, galera. É daqui vai ser a primeira parte do tutorial. Eu espero que. Esse daqui vai ser a primeira parte do tutorial. Ah, não, não. É porque meu celular tá muito bugado. Eu não posso terminar esse tutorial. Então, tchau, fui. Adeus.